Querido calouro, querida caloura da PUC Goiás, aqui quem fala é a professora Sônia, pró-reitora de graduação. Em primeiro lugar, quero lhe agradecer por ter escolhido a PUC Goiás para realizar a sua formação superior. Aqui, você terá acesso ao ensino, à pesquisa, à extensão, à cultura e muitas aprendizagens e alegrias nos próximos anos. Você escolheu a primeira universidade do Centro-Oeste brasileiro para continuar a sua trajetória estudantil. Aqui encontrará todas as condições técnicas, científicas e humanas para construir sua história profissional, seu projeto de vida e novos vínculos intelectuais e pessoais. Verá que a vida universitária será um tempo de escolhas e decisões, um tempo de amadurecimento intelectual, cultural e social. Será também um tempo de rever projetos e de reafirmação da sua autonomia intelectual e humana. A partir do dia 17 de agosto, você iniciará as suas aulas por meio da plataforma digital Teams. E caso você faça parte dos estudantes da área de saúde, terá as disciplinas de laboratórios de forma presencial, autorizadas pelo decreto governamental. O ensino remoto foi necessário em função do isolamento social exigido pelas autoridades sanitárias de nosso país, como estratégia para prevenir e reduzir a contaminação pelo novo coronavírus. Por isso, reafirmamos sempre, o regime remoto é temporário e assim que tivermos a autorização das autoridades sanitárias, retornaremos às nossas atividades presenciais. Você poderia se perguntar por que a PUC Goiás criou o regime letivo remoto? Eu respondo, para lhe dar condições de continuar os seus estudos e não interromper o seu projeto de formação profissional. E também para você continuar produtivo e ativo neste período de isolamento social. O uso das plataformas e das ferramentas de tecnologia é uma oportunidade de aprendizagem para você adquirir novas habilidades que certamente serão exigidas na sua futura vida profissional. Caso você tenha qualquer dificuldade no acesso às salas Teams, entre imediatamente em contato com a coordenação de seu curso. Ela lhe dará as orientações e o suporte necessário. Os nomes e contatos dos coordenadores estão disponíveis no site da PUC. Estamos todos, gestores, professores e funcionários, focados e empenhados em garantir que a sua inserção na universidade seja a mais tranquila possível. Também estamos comprometidos na resolução de problemas que, porventura, venham a ocorrer. Busque ajuda sempre que necessário. Acreditamos que este tempo de dúvidas, medos, angústias, incertezas passará e sairemos todos mais fortes, mais inteligentes, mais preparados e mais solidários uns com os outros. A PUC presencial lhe espera e brevemente poderá lhe oferecer o que há de mais qualificado na educação superior brasileira. Concordamos com Milton Nascimento quando ele canta na música Coração de Estudante que a vida dos jovens sempre renova-se a esperança e que há nova aurora a cada dia. Desejo isso a você. Força, fé, coragem, perseverança e muita aprendizagem neste novo momento de sua vida. Seja bem-vindo. Grande abraço. Muito obrigada.